show de bola. Bora, siga. Bem, malta, hoje vamos andar num BMW, dizem por aí, que é o M4 a gasóleo mais famoso de Portugal. Já ouviste isto? Já ouviste isto? Este carro tem tanto estética, tem uma boa estética, tem jantes loucas, tem um interior luxuoso e já tem vita da mina. Como vocês gostam de saber, é a vita da mina. Por isso é que o carro está aqui. Conseguiu combinar a estética estilo M4, consumos baixos, com uma chardazita. Depois ele tem outros modos, o Sport, essas coisas todas que a gente gosta. Fiquem por aí, aqui o amigo Valentim já vai dizer aqui os passos que teve para ter um BMW M4 a diesel, gasta pouco e com jarda. Bem, subscrevam já, deixem já o like, que o Valentim aqui já vai começar aqui a desbobinar. Bem, um bafozinho. É mesmo aquele kit da marca e o caraças, a malta curte bué. Vídeo, temos aqui o amigo Valentim com um M4, não é? De gasóleo. Fala-me deste carro. Tu compraste este carro assim? Eu comprei este carro tal e começamos qual como pelo está. Esteticamente, carro o carro em si, comprei o carro tal e qual como está. A única coisa que meti no carro foi jantes, como eu disse na Expo Pneu. De resto, esteticamente, body kit já vinha assim. Totalmente capô. Original. Totalmente original. Nunca me preocupei em meter nada, porque epá, acho que não sou contra quem mete fibra e nada disso. Yeah. Mas epá, se o carro já veio minimamente. Ou seja, este capô, esta cena veio de tudo, fábrica. Tudo original. Tudo veio mesmo de fábrica. Tudo original. Ok, a malta pensava que se calhar tu tinhas mandado no teu capô, mandado as grelhas. Não, por acaso quando comprei o carro, foi aquilo que eu disse, tinha esse medo quando vi ver o carro e tudo, o carro pronto, tivesse sido feito assim, mas não. Tive a sorte, entre aspas, de apanhar um carro bastante único, não só em Portugal, mas como na BMW disseram a mim, muitas partes do mundo, é porque muito é raro. Muito raro uma pessoa, muito tipo, raro, imagina, tu vais comprar um BMW de origem, um Passat, um Volkswagen, seja que carro for, e tu escolhes tudo do mais topo daquele modelo. Para teres naquele carro a gasóleo, porque se calhar não podes ter um carro a gasolina. Foi o que fizeram neste carro. Gastaram totalmente muito, totalmente, M4. Totalmente. Menos só, travagem. Só coisa. Não gasta. Quer meter uma travagem. Ah, sim. A ver de fora, nota-se que a travagem está desproporcional para a dimensão de jante. Isto é jante de quê? 20. Isto é uma grande talocha. Mas está tudo no livreto. E não, calça quanto? Calça 255-30 atrás, 225-35 à frente, jantes 20, pronto. A única coisa que, como eu te disse, que deixa a desejar já é a travagem. Não só em termos estéticos, mas para mim já mais em termos de abrandar mesmo. De olha, abrandar. Como é que eu ponho isto? Sport e patilhas e coisas? Pronto, Sport mais. Isso S, mesmo. E agora carrega numa patilha para facar manual. Pode, pronto, agora, isso ele, mesmo. Deixa, agora ele já corta sozinho. Assim é que eu gosto. Parece que carrega gasolina, não parece? Não parece é lá! Assim é que não é aquele pastelhão? Não, tem mas anda bem. Mas é engraçado, é um carro divertido. É muito engraçado, meu. Depois... Ouvi o corte, é muito louco. Que isso? Isso aqui sim.
É mesmo a corta aqui, isso é o Kosovar, eu digo, e muitos dos meus vídeos, é o Kissi Kosovar, o homem nasceu lá para a zona da guerra, o homem quer é tiros. Eu quero uma coisa soft. Para curtires a tua cena. Yeah, se fosse de velocidade. Para combinar a potência com a estética. Para ter um bocadinho. O gajo queria ultrapassar alguém e não conseguia. Quem é muito pesado. Olha, posso lhe dar aqui um bafinho? Podes, à vontade. Estou à vontade? Dá um salto, meu. Sente. Para jantes 20, foi o que isso disse. Ah, não, para jantes 20. Tipo, imagina, vais meter uma jantes 18 ou 19. Não notas nada, ele para tudo, mano. Vais não notar que o carro salta muito mais. Não nota, olha, que linha de escape tens? Tenho a linha completa do M4 original, não mexi. Do gasolina mesmo. Do gasolina mesmo. Do M4 mesmo. Sim, por acaso okay. Tive já vinha. Já vinha. Já vinha. A única cena que eu tirei foi, pronto, aquilo que a gente sabe que. Sim. Acontece muito nos nossos carros. Cavaria, aquela coisa que avaria, a gente tem que trocar. Eu troquei, pronto, vá. Meti lá o. Temos um dinâmico. Exatamente. Um dinâmico. Um que é só para mais rápido. Yeah. Olha, nível de turbo, tens ainda o original? Turbo original. Seis originais? Tudo original. E estás a pensar ficar por aí ou estás a pensar no teu? Estou a pensar ficar por aqui porque, como eu te disse, eu não tenho um carro mesmo para fazer aço nem nada disso. Okay. Tenho um carro mesmo para. É mesmo gosto só para próprio, dar um. Gosto próprio em termos de. O carro é, tipo, o carro, imagina, tem estética, tem um bocadinho de força, tem um bocadinho de jarda e pronto, é um carro que, como eu disse, é um carro que tem 50 mil km, é um carro que está praticamente novo. A minha ideia, quando comprei este carro, como eu te disse, era comprar uma gasolina e agora, passado uns tempos, a minha ideia vai ser continuar. Não sei se vou continuar a manter este como carro a gasóleo dia-a-dia e se vou ter uma gasolina brinquedo, tipo uma cena assim. Como eu disse, um GTR. E depois tens de trazer cá. Sim, isso. Depois tens de trazer cá. Mal eu tenho. Olha, a nível de performance, de potência, é só mesmo o mapa? É só mesmo o mapa. E eletrónica, de, pronto, foi como o Kissi fez, eletrónica do filtro de partículas, eletrónica do motor e eletrónica da caixa. Ok, a caixa a também a caixa a cortar. Exatamente. E a passar mais rápido que ele está a passar. É muito rápido a caixa. A caixa é tipo... Ela está a passar muito rápido, meu. A caixa é mesmo... Costumo dizer que eu já andei com o Mercedes, como eu te disse, a caixa do Mercedes é tão rápida como esta. Uf. É, o carro. É que tem caixa de 8. Ah, é de 8 já? Caixa de 8 já. Já é de 8. Já é a última geração. Olha, ainda a falar de estética, o alerón, os difusores e tudo, já vinha mesmo tudo? Tudo. Seja, o interior em carbono também é original, não é? É, o interior de carbono, tudo, o volante também já vinha, isto já vinha mesmo assim. O M4 também. Se ligares mesmo o controle, ele não chega. Mas como é um carro de chassi grande, é um carro que consegues brincar. Consegues controlar. E já tiraste umas palavras da boca, meu. E eu tenho um amigo meu que, pronto, já tem um M4 e já me deixou brincar com ele. O M4 é mesmo assustador. Digo já. O M4 é mesmo assustador. Ele tem, pronto. Olha, este tem um. Pá, não é nada do outro mundo em termos de jarda, mas a jarda que tem é QB. Pô, tu curtias sim, mesmo? Sim. Era mesmo o que me estavas a dizer ali, off-camera. Yeah. Yeah, meu, tem mesmo um setupzinho pequenino, há muita não gente, desilude, meu. Exatamente, há muita gente que se calhar, devia ter um M4, do que andar um M4 a gasóleo. Só que é aquilo que eu te disse, a gente às vezes tem de se adaptar à nossa carteira. Yeah. E a nossa carteira, pá, bem ou mal, é meu, não é de ninguém. É teu, está pago? Tá, não é do banco? Exatamente, não é do banco. Isso é que é o mais importante. Aí muita gente está a acelerar com os carros dos bancos e os bancos não sabem. Isso é pior. Olha, fala-me mais. Interior, pele, patilha, a bela da patilha. Exatamente, tem LEDs aqui que também mudam de cor, dá para pôr branco, vermelho, nos pés também. Ele é Shannon ou bi-Shannon? Não, é Shannon direcional, full LED, também tem os LEDs também todos completos, também é o LCI atrás, os faróis também são do M4. Estes dois escapes atrás também são M4? Não é escape, é a mesma panela é original, a mesma panela. Com as válvulas já abertas para gritar mais, as válvulas já estão mesmo sem do M4. Mesmo do M4 inox. Que mais uma vez já vinha. Já vinha também. Espetáculo, meu. Tu já sabias vinha. O que foste comprar ou surpreendeste com o que tinha? Não estavas à espera? Como ou, disse, sabias mesmo? Como te disse, tenho um irmão com 15 anos que, pronto, lá está, gosta muito de internet. E... Um abraço para o irmão do homem, pá. Para o Bruno Valentim. Que gosta muito. Gosta muito do Yuri. Do canal do Aço. É um subscritor muito atento do canal do Yuri. Sim, é que é. E continuando, o meu irmão, como é um rapaz que está sempre na net e não sei o que, eu, quando fui comprar este carro, eu estava no Norte a ver um M4 a gasolina, e era mesmo para comprar um M4 a gasolina, pronto, por volta de 80 mil euros.
Só que o meu irmão estava lá a ver o carro comigo e disse-me: olha, mano, apareceu aqui um carro na net com faixas e parece um M4 e a gasolina. E a gasolina. E pá, eu virei-me para ele e disse: estás a brincar, deixa-me lá ver isso. Tipo, comecei a ver o carro, 40 e tal mil euros, como eu te disse, perto de 50 mil euros. Pá, tinha 39 mil quilómetros quando eu comprei o carro. Estava novo, meu? Estava novo, o carro cheirava novo. Eu cheguei do norte a Lisboa, que aquele momento, como te disse, fibroses, roll fenders, etc. Chegaste lá, nada. Pá, e cheguei lá e disse assim para o homem do stand: olha, você consegue me tirar alguma coisa? O homem do stand disse-me: ah, eu tenho um carro à venda desde ontem, tenho muita gente interessada. É o que é. É o que é, é o que está aqui. É o que é. E ele veio o carro à BM e, como disse, comprovei que os kits eram todos originais, que foi tudo metido na BMW na Alemanha, em Berlim. E pronto, foi mesmo metido na fábrica. Mesmo na fábrica. Foi tudo pedido de origem em, pronto, em consoante o cliente queria. E depois da Reprolab? Lá está a andar, né? Quanto é que ele marcou? Marcou a primeira repro, fizemos para 205 e depois esta última fizemos o reacerto, está por volta de 215 cavalitos. Pode sempre fazer uma coisa ou outra. Agora a única cena que eu tenho que fazer é o supressor, que eu fiz no supressor, mas o meu supressor tem uma medida inferior, estás a ver? Tenho, mandei fazer um downpipe maior para o filtro de partículas, pronto, porque ele, este mesmo assim, quando aquece, deita um bocadinho de cheiro a gás. Sim, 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 sim. Agora por acaso não, mas... Se calhar estiver atento, depois chato. Sim, sim, mas às vezes quando estás muito tempo em pressão, estás a ver? Como ele é muito fino, acontece muito isso. Mas ele é muito bom, não? É assim, se não quiseres cortar as mudanças também não corta, estás a ver? E tem, consegues ter uma alta também muito favorável. O carro tem como se fosse duas fases no turbo, foi o que o Pissi me explicou. A primeira fase das baixas. Muito bem mesmo, muito bem. Tu andar devagar fazes como. Andar devagar, isto é, dia a dia, fazes dia a dia. Faço 7.5. 7 litritos. Antigamente fazia 8.6. Se andar devagar, se andar assim como tu andas, 8.5, 8.6. Com a Repro baixou-te ali aquilo. Com a Repro baixou 1 litro. Aquele nadinha. Foi mais ou menos 1 litro. 700, quase 1 litro. Se, imagina, eu notei muito que, como é que eu dei de explicar, a minha cena da condução mudou. Comecei a acelerar um pouco mais. Pois. Tem carro que tiras mais partido. É muito engraçado. Diverte-se, epá, a partir do momento que ele tem a jarda, e não é inevitável, ele acabas por usufruir mais, não é? Sendo um carro de patilhas, o que eu acho, é um carro que parece que estás no jogo, estás a ver? É a PlayStation. É a PlayStation. Imagina então um destes, a gasolina, não é? Com... barulho, o quanto barulho. Exatamente. Com isso tudo, com a pujança toda do motor a gasolina, que também já sabes como é que é. Podes mesmo querer. Mas não fuma muito. Quase nada. Não, um pouco. Quando corta, manda um bocadinho. Manda aquela bola para papá. Bem, malta, espero que tenham curtido aqui do carro do Valentim. Na descrição vou deixar as redes do homem. O homem, a volta e meia, arranja uns carrinhos jeitosos. Fazem uns car raps, quem quiser ferrar faz, carros. Exatamente, eu, fazem uns rapzinhos nos carros. Vou deixar a rede do homem na descrição. Insta é mais um Insta que usas, não é? É mais um Insta. O Insta é Valentim, se contém esses. A gente deixa lá na descrição, que é mais fácil. Tranquilo. Já sabem, subscrevam o homem e aqui o G. Partilhem. E um grande gás. Vamos deixar um gazete final. Se chegar até ao fim, vai ver isto a arrancar parado. Este podemos? Bora. Vamos fazer um arranquezinho parado?